entrar desse lado agora. Tô querendo aprender a ser bicha. Ah, porque Deus me deu o dom de ser bicha. Agora eu tô só na putaria. Agora eu tô só na putaria. O tardo manja. Poesia é o que dizia minha avó, antes mal acompanhada do que só. Você precisa de um homem pra chamar de seu. Tudo bem, tá aqui, vai lá. Não tô mais.